Bom dia, bom dia, galerinha mais linda e querida do meu Brasil, como vocês estão? Gui Gui Andrade aqui na área, o seu especialista em análise macroeconômica e análise fundamentalista. Uma olhando o que está que acontecendo pelo mundo afora né? e outra olhando para dentro das empresas para a gente identificar se são efetivamente maquininhas de fabricar dinheiro para gente. Ou não, né? Na maioria das vezes a gente descobre que são surpresinhas escondidas aí, né? E que bacana que vocês podem estar aqui todos os dias, justamente para é, identificar essa, essas armadilhas no mercado aí, né? Que infelizmente estão recheadas lá nas. Nas recomendações das casas de análise, das, das carteiras, das corretoras e a galera que assiste o Morning Call aqui não cai mais nesse tipo de furada, né? Então é muito legal, que bom estar aqui com vocês mais uma manhã, um prazer que possamos estar aqui todos os dias nesse nosso momento, né? nesse ponto de encontro entre amigos que querem crescer e compartilhar, que querem desenvolver seus conhecimentos como investidores. Que querem construir seu patrimônio na, na bolsa de valores e produzir renda automática, né? dinheiro que caia na conta todos os meses através dos, dos dividendos. Mas mais que isso, né, que a gente quer também é estender a mão para o próximo, a gente quer ajudar, a gente quer contribuir, a gente quer compartilhar, mostrar que é, pode ser construída uma nova realidade dentro do mercado financeiro, né? de que, que a, de que aquela visão ultrapassada né? de. Que para um ganhar o outro tem que perder. Né? Aquela noção é muito, muito retrógrada né? de derrotar meus inimigos para eu conquistar. Não sei se é esse bando de bobagem que o povo fala por aí, aqui aqui é completamente diferente. Aqui a gente fica feliz quando todo mundo ganha. Aqui todo mundo dá a mão para todo mundo e vamos crescer juntos. Né? Vamos construir o nosso futuro um futuro melhor para nós, para nossa família para nossa comunidade, para nossa cidade, para o nosso país e ultimamente para o mundo também <laughs> mostrar que dá para todo mundo ganhar, todo mundo crescer junto, nem tubarões nem sardinhas, né? Nem querendo derrubar ninguém e nem querendo ser destruído por por ninguém, apenas investidores querendo construir o seu patrimônio e proporcionar um futuro melhor para nós mesmos e para as nossas famílias, né? Até porque a vida não se resume a trabalhar para pagar boleto e nem a ter um final de vida condenado pelo INSS. A gente pode construir através da bolsa de valores. A gente assume a responsabilidade pelo nosso futuro e consegue, consegue construir um futuro muito melhor para todos nós. Não é verdade? Então vamos lá. Deixa eu ver as mensagens que vocês estão mandando aqui desde cedo. O ALMS Moreira chegou aqui. Bom dia, meu amigo. Deixa eu ver a mensagem que ele mandou aqui. Bom dia, mestre. Estou querendo entrar no mundo dos fundos imobiliários. Você tem esse tipo de conteúdo? É, bom, ALMS Moreira, eu, assim, a nossa postura aqui. É, não sei há quanto tempo que você está aqui, você está chegando agora. Na verdade, nós não somos muito favoráveis a fundos imobiliários, não, tá? Não, não, não é a minha preferência na área de investimentos. Várias vezes eu já comentei aqui sobre uma série de armadilhas que existem dentro do mercado dos fundos imobiliários. E assim, é, aí a gente precisa trabalhar duas questões. Primeiro conheça bastante os fundos imobiliários que você está investindo, caso você queira tomar essa decisão, tá? Não é a minha preferência, eu particularmente não gosto de fundos imobiliários, tá? Mas também assim nada contra, não vai achar assim, ah o Guilherme falou que é um erro investir em fundos imobiliários, não, não é um erro não. É, agora por que, que eu não gosto de fundos imobiliários? Porque existem as ações. Eu acho que se as ações não existissem Gui seria o maior investidor, ou, ou maior investidor, não, não em termos de tamanho, né? no sentido de ser o maior entusiasta dos fundos imobiliários. Mas como as ações existem, eu acho o um investimento em ações muito, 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 muito melhor do que fundos imobiliários. Só para te dar uma base de, de comparação aí, para não ficar te chamando de ALMS, eu vou te chamar de Moreira. Moreira, só para te dar uma base de comparação aí. Na sua cidade, não sei onde você mora aí, com certeza tem imóveis de aluguel. Não sei se você já teve a curiosidade de verificar a rentabilidade do aluguel de um imóvel. Quando você compara a rentabilidade do aluguel de um imóvel com a rentabilidade de qualquer outra empresa que você montar, você vai chegar à conclusão que ser dono de empresa para em termos de rendimento, né? rentabilidade, retorno e perspectiva de crescimento futuro, vai perceber que ser dono de uma empresa é muito mais lucrativo, é muito mais rentável do que ser dono de um imóvel. Senão, ninguém montaria empresa, né? todo, todo mundo compraria imóvel de aluguel. Por que, que as pessoas montam empresas? Porque elas sabem que ali você está investindo em atividade produtiva, você, tá, na maioria das vezes, está tá, tá fabricando algo. Né? Você tem ali funcionários, você tem fornecedores, você tem estoque, você tem caixa, você tem conta no banco, você tem clientes que compram aqueles produtos que você desenvolve todos os meses. E você tem uma perspectiva de crescimento muito grande. Então, principalmente quando você compara no longo prazo, e a nossa proposta de investimento aqui é de longo prazo, e longo prazo para nós é eternamente. Então quando a gente imagina daqui a 20 anos, daqui a 30 anos, é, chega a ser covardia comparar o que, que o, a, a diferença que vai existir entre uma carteira que você começa hoje investindo em ações e uma carteira que você começa hoje investindo em fundos imobiliários. Né? Eu acho assim fundo imobiliário é um negócio que na maioria das vezes te dá um retorno de renda fixa com os riscos da renda variável. Então é muito importante ter, botar o pé no chão, saber o que está fazendo, porque infelizmente na internet, é, por conta de interesses que a gente já sabe muito bem quais são, as pessoas colocam o fundo imobiliário como se fosse algo inofensivo. Né? E acho que esse é o maior problema do fundo imobiliário hoje, é a forma como ele é vendido. Pega pessoas que não têm conhecimento sobre o que estão fazendo e fala: não, pode investir em fundo imobiliário que é tranquilo. Isso aqui é para quem não sabe nada de bolsa de valores mesmo. Aí a pessoa começa a ver lá o patrimônio dela despencando, desespera e sai de lá perdendo dinheiro. Então buraco nos fundos imobiliários é muito mais embaixo. É um negócio que oferece os mesmos riscos do investimento em ações, só que com uma rentabilidade baixíssima. Uma rentabilidade baixíssima. Os fundos imobiliários não têm o poder de explosão ao longo do tempo que as ações têm, pela pela própria natureza do negócio. Pela própria natureza do, do negócio. E, aliás, nesse momento atual que a gente está vivendo, os fundos imobiliários estão passando por um momento muito difícil, porque a gente está vindo aí de alguns meses de deflação. Isso impactou diretamente, de forma negativa, os fundos imobiliários. Né, comprometendo muito a rentabilidade dos fundos imobiliários, principalmente aqueles que são chamados fundos de papel, né, que são fundos que têm como ativo principal, sua base de remuneração, os títulos de dívida imobiliária. Então muito cuidado, tá, Moreira, muito cuidado porque existem uma série de pegadinhas dentro desse mercado. O negócio não é essa, esse mar de rosas, essa tranquilidade que todo mundo vende aí. E eu fico eu imagino da seguinte forma já que eu quero me expor a algum tipo de risco no mercado para que que eu vou me expor a risco de algo que rende pouco sendo que eu poderia me expor ao mesmo risco com algo que me rende muito mais então eu falo eu, eu sempre tento trazer essa noção se a gente fosse ficar conversando de fundo imobiliário aqui eu ia elencar uma série de questões aliás te deixo até o convite Moreira na semana passada, lá na nossa comunidade do Facebook, não sei se todo mundo sabe aqui, a gente tem a comunidade Crescer e Compartilhar no Facebook, que todas as quintas-feiras tem uma live com assunto polêmico. Aliás, hoje, já deixo aqui o convite para vocês, até bom que eu nem estava lembrando disso, teremos live hoje às 20 horas, onde o assunto vai ser diante dessa decisão aí em relação a quem vai ser o presidente no próximo, nos próximos quatro anos aqui no Brasil. Como que você, como investidor, se protege em relação a isso diante desse cenário? O que você deve fazer com a sua carteira caso Bolsonaro vença? O que você deve fazer com a sua carteira caso Lula vença? Tem alguma coisa que deve ser feita? Como se proteger dessa instabilidade política né? e, e, e da perspectiva de um novo presidente aí a partir nos próximos quatro anos? Né? Então, hoje às 20 horas. A gente vai ter uma live exclusiva, ela é uma live fechada só lá dentro do nossa, da nossa comunidade Crescer e Compartilhar lá no, no Facebook. Convido todos para estarem presentes, porque participar da comunidade lá é gratuito, é só você ir lá na comunidade Crescer e Compartilhar no Facebook. Pede para participar lá, vai, vai demorar um pouquinho que a nossa equipe vai fazer a aprovação. Mas vocês já podem participar da live de hoje lá, que vai ter esse tema aí, a indecisão política aqui no Brasil e de que forma que isso afeta os nossos investimentos. Então espero todo mundo hoje, às 20 horas, lá no nosso grupo exclusivo, a comunidade Crescer e Compartilhar no Facebook. Teremos live hoje às 20 horas. A gente está fazendo essas lives toda quinta-feira, às 20 horas. Mas por que eu dei essa volta toda? Porque na semana passada, Moreira, a gente fez uma live lá especificamente sobre fundos imobiliários. Onde eu elenco todos esses pontos lá para vocês. E essa live fica gravada. Ela está disponível lá na comunidade. Então é só você entrar lá que você vai ter acesso. Deixo esse convite para você aí. Para você assistir a nossa live toda lá. Que acho que vai ilustrar bastante é, sobre essas informações que você está buscando. A respeito de fundos imobiliários. Né? Eu não é a minha preferência. Não é minha preferência. Eu... Eu acho, como eu falei, se não existissem as ações, eu seria um grande entusiasta dos fundos imobiliários. Como as ações existem, eu não vejo o menor sentido em se investir em fundo imobiliário hoje. Beleza? Deixa eu dar o um bom dia aqui para o Renato Teixeira, para a Tereza Mello, para Débora de Carvalho, Edu Martins. É, o Moreira que fala: Topson, day trade, mas queria algo a longo prazo. Estava pensando nos dividendos que recebemos. Ah, o André, show de bola, André. André, então entra lá, assiste essa aula que ficou gravada lá na comunidade Crescer e Compartilhar. Vai ilustrar bastante essa questão do, dos riscos dos fundos imobiliários. Né? Que, assim, Não é nada do outro mundo. Né? Não estou falando que seja ruim aqui não, tá? pelo amor de Deus. Eu só estou mostrando que pelo mesmo nível de risco você consegue algo muito melhor, principalmente quando foca no longo prazo. Beleza? Então pensa, já que você está querendo pensar a longo prazo, pensa em ações. Vai ser muito mais interessante para você. Rodrigo Moreira, Gilberto Oliveira, bom dia. Show de bola, André. Tamo junto, meu amigo. Moisés Uai. Será que é conterrâneo aqui? Mais um para reforçar o clã do pão de queijo aqui. Moisés Uai. Deve ser mineiro, né? Abraço para você, Moisés. Leto, Elias Loprete <laughs> Já desisti de fundos, vou de ação, beleza? Se você precisar, tá aí para ajudar. Deixa eu ver essa galera que tá aqui também pelo YouTube. Miguelzinho Oliveira, primeira a chegar aqui, ó. Bom dia, Mestre Gui, toda a grande família que se tornou internacional. Pois é, rapaz. Agora a gente tem gente dos Estados Unidos, tem gente de Portugal, tem gente da África, tem gente do Japão assistindo aqui. Show de bola. Vou ter que começar a aprender um monte de língua para conversar com esse pessoal aí. Deus abençoe todos nós nesse dia maravilhoso para todos os investidores, um dia de excelentes negócios. Show de bola, Miguel! Mas não vamos esquecer do nosso crescer e compartilhar. É isso aí, tá uma enxurrada de despertadores aqui no, no chat do, do YouTube, né, a galera? Os gigantes do mercado financeiro que já, já despertaram, já acordaram para entender que a vida não é. Trabalhar para ficar pagando boleto e ter um fim de vida condenado ao INSS, a vida é muito mais que isso. E essa galera que não só está despertando, mas está entendendo a responsabilidade que temos de despertar outras pessoas aí, porque o mundo aí fora é carente de esperança. O mundo aí fora acha que a vida é isso: trabalhar e pagar boleto. E a gente tem aqui essas informações valiosíssimas para passar para as pessoas, então seria muito egoísmo da nossa parte guardar isso só para nós. Então temos que compartilhar, temos que crescer, temos que compartilhar. Até porque pouquíssima gente aí fora sabe disso, mas a gente mora no paraíso mundial dos dividendos. Não existe nenhum outro mercado no mundo que pague tanto dividendo como se paga no Brasil. E a grande ironia disso é que todo mundo que mora aqui, Ninguém sabe disso. São pouquíssimas as pessoas que têm acesso a esse tipo de informação. Então temos essa responsabilidade de crescer e compartilhar, levar essa informação para as pessoas, fazer elas acordarem. Por isso que tem tanto despertador aqui no chat, porque as pessoas estão se transformando em despertadores de almas, em despertadores de pessoas, que a gente possa, por onde quer que a gente passe, quando a gente abrir a nossa boca, que a gente possa ser luz na vida das pessoas. Esse é o grande chamado aí do movimento crescer e compartilhar. Então vamos lá, é, Loremar Souza, bom dia, Gui colega. Jesus abençoe todos nós crescer e compartilhar. O Evandro Trader na área aqui também, bom e abençoado dia. Mentoria de conhecimentos hoje, bora pro guin hoje não, Evandro. A mentoria foi ontem. Mentoria foi a mentoria é terça e quarta. Mentoria terça e quarta. Beleza, na terça-feira a mentoria de ações, na quarta-feira mentoria de opções. É, Valdir Aparecido, bom e ilumina, iluminado dia para todos nós, com espírito de vencedor sempre. Mais um gigante aí do mercado financeiro, grande Valdir. Rodrigo Patrocínio, bom e abençoado dia, meu amigo. Guia a todos, que Deus abençoe a todos com fé em Deus, sabedoria, paciência e humildade. Que se chega longe. Dedo no like, galera. Obrigado, Rodrigão. Abraço para você, galera. Não vamos esquecer do like do Gui aí, porque a melhor forma da gente já começar a crescer e compartilhar, é fortalecendo aqui o nosso ponto de encontro, né? E fazendo com que essa mensagem chegue ao maior número de pessoas possível. É, Ed Rocha, bom dia. Rede Setor 1, Um, grande abraço. Marcos Sales, sejam muito bem-vindos. Gilberto Oliveira, um bom dia a todos e abençoado. Grande abraço, Gilberto. Mário Sérgio Oliveira, muito bom dia. Sua mensagem de otimismo aqui para todos nós. Acredita, operadores. Virou nosso amuleto da sorte, né, Mário Sérgio? Essa frase sua aí. Augusto Santos, bom dia. Guilherme, bom dia a todos. Bom dia para o Rodrigo Silva. Rafa, empreendedora e mais um gigante do mercado financeiro. E Yasmin Lopes, bom dia, Gui. Bom dia, Yasmin. Grande abraço para você. Rafa, empreendedor, bom dia. A todos um abençoado dia, crescer e compartilhar. É isso aí, Rafa. A Olivia Rezende. Bom dia, Olivia. Bom dia para Quequel. Luciana Maria Silva. Bom dia, amigo. Que Deus nos guie com sabedoria nesse dia. É isso aí, Luciana. Um grande abraço para você. Kequel Araújo, Crescer e Compartilhar. Fernando Pimentel, bom dia, Gui. Bom dia a todos. Venham com a gente. Vamos crescer e compartilhar. Acredita! É isso aí, Fernando. Grande Mauro Arruda, bom dia. Bom dia para Gil Alves, para o Júlio Madureira. Bom dia a todos. Opa, bom Júlio. Alberto Brosi, bom dia. rege Oliveira, meu assessor internacional para assuntos de, de como é que chama, minério de ferro. Grande rege Oliveira, bom dia, amigo Gui. Aquele abraço, estamos sempre juntos. Luciana Maria, Luciana, como entro na comunidade? Se você, você que está assistindo pelo YouTube tem um link aqui na própria descrição do vídeo. Para o pessoal que está assistindo aqui pelo Instagram, o link está na minha bio. Beleza? Seja muito bem-vinda, Luciana, à nossa comunidade. Marcelo Cardoso, grande Marcelo, bom dia, meu amigo e mentor. Alexandre Inácio, bom dia. Jorge Magalhães, opa, bom, feliz dia. Cibele Cristine, bom dia, guia a todos, bora povo. Não esqueçam do like, Deus conosco, crescer e compartilhar. Cláudio Novaes, lá de Condeúba na Bahia, bom dia. Meu xará, Guigo R, bom dia cheguei. E o Antônio, bom dia. Eu acho que eu já dei meu bom dia pessoalmente para todo mundo, o Maris Delano, que está chegando aqui agora também. Vamos lá, vamos dar o nosso giro pelo mundo aí, vamos ver as notícias, vamos ver o que é está que acontecendo, até porque hoje é um dia de agenda cheia. Hoje como já assim não bastasse toda a volatilidade que a gente está tendo ao longo da semana aí como vocês estão vendo hoje tem bastante coisa acontecendo pelo mundo então deixa eu trocar a tela aliás nesse isso aqui cadê ah sim deixa eu trocar a tela aqui pronto agora tá certo agora tá certo então vamos dar uma passada aqui nas principais notícias William Dropa bom dia espero que esteja melhor tô sim William obrigado pela preocupação aí ontem tive que ir no médico não tem jeito né mas aí com quando Coloca a medicação correta, a gente melhora rapidinho. Hoje eu já estou bem melhor. Márcia Regina, bom dia. Obrigado pela preocupação, tá? Então vamos lá, dentro das notícias do dia. Você, a galera que tá acompanhando aqui o Morning Call, já tá ligada aí no, nos alertas que eu venho fazendo ao longo dos últimos dias aí sobre a crise de liquidez lá na Europa, né? Particularmente em cima dos bancos que são referências mundiais, né? São gigantes do mercado financeiro lá também, como o Credit Suisse lá na Suíça. Não lembrar onde fica um banco que chama Credit Suisse é brincadeira, né? O Credit Suisse lá na Suíça e, e também o Deutsche Bank lá na Alemanha, né? Então são, são bancos que estão vivendo em momentos delicados em relação à sua liquidez. E ontem o Credit Suisse é... Divulgou seus resultados lá, divulgou seus balanços, né? E ele já caiu mais de 7% ontem no intraday, depois que ele reportou pelo, pelo quarto trimestre consecutivo perda de receita. Então, assim, essa questão da crise de liquidez lá, tá faltando dinheiro na Europa, galera. Tá faltando dinheiro na Europa. E hoje a gente tem decisão de taxa de juros lá também. Então o dia tá agitado lá na Europa. Nos Estados Unidos, a gente teve lá. É, ontem teve a divulgação dos balanços da Meta e teve assim uma redução também muito importante na, na sua receita. E isso fez com que a Meta tivesse, ontem inclusive no aftermarket, uma queda brutal, uma queda gigantesca ali na cotação das suas ações. E o que a gente vê lá nos Estados Unidos é que já indicadores mostrando redução de atividade econômica, o que sugere a perspectiva que a galera está pensando aí. É, é, a, a possibilidade dessa redução da atividade econômica já começar a trazer alívio na política monetária do FED. Apesar do fato de que na reunião que vai acontecer na semana que vem, lá no FED, do, do FONC, que é a, a, o Comitê de Política Monetária lá dos Estados Unidos, já está bem precificada uma nova alta de 0,75 lá nos Estados Unidos, mas a partir daí já começam a ver, já começa a, ver a esperança de... É, de uma mão mais leve do FED nas próximas reuniões. Vamos aguardar e ver se isso realmente se confirma. Ricardo Carvalho, good morning, Ricardo. Deixa eu ver aqui os comentários. É, um, um comentário aqui da Luciana Maria: pretendo comprar ações de energia alternativa. Qual a sua sugestão? Luciana, assim, é, eu, eu imagino. Que você esteja com a gente aqui há pouco tempo. Então, deixa eu compartilhar com você e com todos os amigos aqui do canal né, a, a, a o no, nosso posicionamento em relação a investimento. Né, a nossa sugestão eternamente vai ser: fujam de qualquer sugestão, fujam de qualquer sugestão. Então, assim, eu, eu eu adoto uma postura aqui de me abster de fazer qualquer tipo de sugestão, porque senão eu estaria indo contra tudo aquilo que eu prego. Eu, eu coloco aqui para vocês que sugestões, qualquer pessoa, qualquer tipo de dica que você receba na internet, e dica de casa de análise, queridinhas da internet, e carteira recomendada, e qualquer coisa que venha. É, de fora para você, qualquer tipo de sugestão de investimento, você deve fugir. Esse é, o, esse é o nosso posicionamento, a nossa recomendação. Se tem uma dica extremamente valiosa, e isso vale ouro, tá entenda isso, tá, Luciana? Não é uma vontade da minha parte, não. Mas é para, porque talvez você seja nova aqui no canal, a melhor dica, se você de tudo que eu falei aqui hoje, você gravar só essa dica aqui, isso já vai valer ouro para o resto da sua vida. Jamais siga recomendação, sugestão, dica de ninguém, nem minha, nem minha. Se algum dia acordar surtado, tiver abstinência de pão de queijo, bater a cabeça na parede e chegar aqui nesse Morning Call, começar a dar dica de investimento para vocês, vocês entendam o seguinte: Guigui surtou. <laughs> é para continuar não seguindo a dica dele, beleza? Então a minha sugestão é essa. Por isso que a gente está aqui todas as manhãs, porque o nosso objetivo é trazer para vocês liberdade. O nosso objetivo é trazer para vocês independência, para que vocês aprendam a vocês mesmos buscarem essas informações, a vocês mesmos é, fazer a análise das empresas com pensamento crítico, com capacidade analítica, para que justamente nunca mais vocês dependam de dica de ninguém. Né? a proposta aqui, diferente de vários outros programas que tem por aí na internet, aliás a maioria deles, né? eu nunca vi ninguém faz, é, com essa abordagem que eu trago para vocês aqui, né? A maioria desses programas querem escravizar vocês, né? querem criar em vocês uma relação de dependência, né? sempre jogando migalhas para vocês para que vocês se tornem independentes daquela estrutura, daquele programa onde para você fazer qualquer tipo de investimento, você vai estar eternamente dependendo de estar ouvindo o que alguém vai estar falando lá com a nova recomendação de investimento para vocês. Isso é uma armadilha, tá? isso é uma grande armadilha, isso é colocar vocês na situação de escravização. O que eu quero é o contrário, eu quero que esse programa seja libertário. Né? Eu não quero que ninguém dependa de ninguém, não quero que ninguém dependa nem de mim. Eu quero que desenvolver em vocês essa capacidade de análise, essa capacidade de estudo, essa desenvolver em vocês a liberdade, desenvolver em vocês a independência. Tá? E por isso que a gente está aqui, por isso que tem o quadro da análise das empresas todos os dias aqui, para que vocês começam, comecem a virar a chavinha de vocês e falar: olha, eu consigo fazer isso sozinho. Olha, é simples. Eu não preciso, de, não preciso depender de ninguém. Olha, não precisa ser formado na NASA para analisar empresas na Bolsa de Valores, olha, não precisa ter uma conexão direta com o divino para receber aqui um insight milagroso que vai, que vai me fazer investir de forma melhor. Tem até um, um comentário de um amigo meu, um aluno meu que virou amigo né, lá do, da, da mentoria, né? ele falava o seguinte, nossa, minha vida inteira... Eu achava que bolsa de valores era seguir casa de análise, era seguir relatório. E, inclusive, eu achava que a minha vida, a minha vida inteira eu achava que de, investir em bolsa de valores dependesse de sorte. Eu achava que você tinha que ter sorte de fazer aquele, aquela tacada correta para ganhar muito dinheiro. E aqui eu estou aprendendo contigo que isso aqui não tem nada a ver com sorte. Isso aqui nada mais é do que conhecimento aplicado. E é isso que eu quero que vocês desenvolvam. Beleza, Luciana? Por isso que. Eu me abstenho aqui ao máximo de fazer qualquer tipo de sugestão, porque eu, eu não é isso, né? Isso que eu quero em vocês. Porque se eu te dou uma sugestão aqui agora, eu vou estar tá fazendo para você, para sua vida a pior coisa que eu poderia estar tá fazendo, que é criar em você uma relação de dependência de mim. E não é isso que eu quero. Eu quero que você cresça, eu quero que você floresça, eu quero que você desabroche e entenda que você já tem tudo que você precisa para fazer as suas análises e fazer suas escolhas de empresas na bolsa de valores com total segurança, com total segurança. Beleza? Márcia Regina, bom dia. Marcelo Cardoso Gui, manda um abraço para minha filha Alice. Alice, minha lindinha, um beijo para você do tio Gui aqui. Valeu, tchau, tchau. Rodrigo Silva, Luciana Maria Silva estude sobre ETFs. ETFs, exchange trade funds não sei, viu Rodrigo eu, pra te ser bem sincero, eu não gosto de ETF também não porque aí a gente já tá falando de fundo e fundo é o que? É, também tá na contramão de tudo que a gente fala aqui, porque fundo é você pagar alguém para ser, ser gestor do seu dinheiro, o que eu tô falando aqui é exatamente ao contrário, é de você você mesmo ser o, seu, o gestor do seu dinheiro acho que a gente tem que fugir desse tipo de coisa de querer terceirizar a responsabilidade, querer pegar o seu dinheiro e entregar na mão de alguém, para alguém cuidar do seu dinheiro, multiplicar o dinheiro para você. Então, eu também fundo é um negócio que eu não curto, não gosto. Eu acho assim: é, se, se tem alguma coisa que vocês precisam, quando estão vindo para a bolsa de valores, querer com todas as suas forças, não é saber qual é a próxima ação que você vai investir qual que é a próxima dica do mercado, qual que é o próximo fundo que eu vou investir, o que você precisa querer com todas as suas forças antes de botar qualquer centavo na bolsa de valores é, eu preciso ter autonomia, eu preciso ter o conhecimento necessário para eu conseguir fazer eu mesmo as minhas escolhas e eu mesmo ser o gestor do meu dinheiro. Isso sim é o que vocês precisam querer com todas as suas forças antes de colocar qualquer centavo na bolsa de valores que aí sim a coisa vai fluir, beleza? Adriana Lima, bom dia Tio Gui, beijos Manu beijo Manuzita, beijo do Tio Gui para você. Beleza galera? Eu sei que assim tem tem horas que as minhas palavras soam até um pouco mais fortes, mas podem ter certeza que isso é resultado de muita dor, tá? Isso é, é resultado de, de muito ter apanhado no mercado. Isso é resultado de já ter perdido tempo e já ter perdido dinheiro para chegar a essas conclusões. Então, assim, quando eu falo isso e, e às vezes sou até um pouco mais áspero, é no sentido de zelo com o dinheiro de vocês. No sentido de zelo com a vida de vocês. Porque eu não quero ver vocês cometendo os mesmos erros que eu já cometi e nem, comet nem perdendo o mesmo dinheiro que eu já perdi. Beleza, galera? Então, assim, recebam essa mensagem com muito carinho, com muito amor, que é por isso que eu estou aqui. Beleza? Sérgio Galvão, bom dia a todos. Isso mesmo, a melhor forma de investir é, sem dúvidas, aprender. Antes, como e o que investir? Posso, posso por isso, recomendo a mentoria do Gui. Muito obrigado, Sérgio. Um grande abraço para você, meu amigo. Então, seguindo aqui, vamos para a agenda do dia. Né, acabei fugindo aqui do foco, mas é muito legal quando vocês trazem essas discussões para a gente, porque eu sei que esse tipo de dúvida tem muita gente que tem essas mesmas dúvidas de vocês no mercado, como o, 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 o nosso amigo aqui falou a respeito de fundos imobiliários. Como teve gente aqui falando, o Rodrigo falou a respeito de ETF, como a Luciana perguntando sobre alguma sugestão de energia alternativa. É, fiquem tranquilos, tá? Tragam essas dúvidas para cá, porque isso enriquece muito o nosso Morning Call aqui, apesar da gente sair do protocolo, mas às vezes esses bate-papos é, que acontecem de forma não programada acabam trazendo para a gente muito mais informação e, e, e muito mais experiências, né? Do que simplesmente ficar lendo aqui uma série de índices. Então é muito legal, porque eu sei que essa dúvida que vocês têm, tem uma galera que tem aí fora. Só que o pessoal que já está aqui no Morning Call não cai mais nessas armadilhas. Né? Todo mundo já consegue mapear esse, esse, esse tipo de coisa no mercado. A galera que já está aqui comigo há mais tempo, eles já sentem o cheiro de uma armadilha no mercado financeiro a quilômetros de distância. Então isso é que é legal. Vamos para aqui, para a agenda do dia. Que o nosso horário também já está estourando, né? Às 8 horas já deve ter saído a evolução do emprego no Cajete. Agora, pontos importantes do dia de hoje: 9h15, decisão de juros lá na Europa. Às 9h30 vão sair aí os preços do PCE, que é o índice de preço ao consumidor, lá, no, lá nos Estados Unidos, e o PIB, né? Então, assim, dia de muita. dia agitado na agenda econômica. PIB e PCE nos Estados Unidos. Decisão de juros na Europa. E às 11h15. Ainda vai ter o discurso aí da Christine Lagarde, que é a presidente do Banco Central Europeu. Beleza? Seguindo aqui. Vamos dar uma olhada nos mercados internacionais. Dan bom dia. Maris Delano, mercado para baixo hoje por proteção? Maris, sinceramente, não faço a menor ideia. Tudo indica que sim, né? Se for seguir a. A, o ritmo que vem acontecendo essa semana aí mas a gente vamos lembrar que a gente está num período é, nós estamos nos, nos dois últimos pregões antes da eleição e esses movimentos que vocês estão vendo aí tanto o movimento de alta da semana passada quanto o movimento de baixa dessa semana não estão acontecendo por fatores econômicos estão acontecendo por conta de notícia então assim no, no, qualquer tipo de previsão, Dentro de um mercado que está se movendo com base em notícia, ela tende a ser furada. Então, eu, particularmente, respondi alguma coisa aqui só porque você perguntou, mas isso assim não, não faz parte das minhas preocupações, saber se o mercado vai subir ou se o mercado vai, vai cair. Né? Porque aqui a gente ganha dinheiro, não importa para onde vai o mercado, a gente ganha dinheiro sempre. Né? Se o mercado está subindo, a gente ganha dinheiro. Se o mercado está de lado, a gente ganha dinheiro. Se o mercado está caindo, a gente, monta, a gente ganha dinheiro e é importante vocês aprenderem a montar posições dessa forma, né? porque essa esse é que é o grande segredo. Né? Eu vejo a galera aí perdendo dinheiro todos os dias, principalmente a galera do intraday aí e vivendo momentos de tensão, né? palpitação no coração aquele negócio perder dinheiro fazendo parte da vida. Do dia a dia dele no mercado financeiro, vocês precisam entender. O quanto, quanto antes vocês entenderem isso, mais vocês vão ganhar dinheiro. Entendam que o mercado financeiro não foi feito para perder dinheiro. Mercado financeiro, é, esse negócio de perder dinheiro não é normal. Tem muita gente aí no mercado querendo te convencer que perder dinheiro no mercado é normal, que você tem que acostumar com isso, que você tem que achar normal perder dinheiro, que faz parte do aprendizado, que você não pode ter medo de, de, ganhar, de perder dinheiro. Grande bobagem. Grande bobagem. É, não precisa acreditar no que eu estou falando, não. Regra número 1 um do Warren Buffett: Maior investidor do mundo, jamais perca dinheiro. Regra número 2 do Warren Buffett: Jamais esqueça da regra número um. Se o maior investidor do mundo não é suficiente para te convencer, quem vou ser eu? Né? Não vou ser eu que vou tentar. Né? então assim são então, coisas que a gente fica, precisa ficar ligado né tem hora que você tem que parar de ficar acreditando em ilusão e, e começar a fazer o que é certo né ver onde os caras que você está seguindo chegaram e onde esses gigantes do mercado financeiro chegaram eu prefiro seguir pessoas que trabalham na casa dos bilhões esses são os meus ídolos esses são os meus heróis esses são as pessoas que eu sigo Marcelo Cardoso Guito acompanhando o real negociado na Bolsa de Chicago está caindo muito. Hoje o dólar vai provavelmente abrir em gap. Beleza. Mas para nós é um, um bom negócio. Black Friday na Bolsa hoje. <laughs> Isso aí eu concordo contigo, Marcelo. Vocês é, percebem assim, que a, a forma que eu tenho de pensar né, e a forma que eu, eu, eu tento fazer. Os meus al os alunos enxergarem o mercado é uma forma muito diferente do que todo mundo faz por aí. Né? E quando você faz o que todo mundo faz, você está fazendo parte da boiada, você está fazendo parte da manada. Então você vai ter os resultados que todo mundo tem. O que eu tento é fazer com que os meus alunos, justamente, saiam da manada, saiam da boiada, comecem a pensar de forma independente, porque aí sim você começa a ter a possibilidade de ganhar dinheiro no mercado. Ronaldo Nisci. Bom dia pessoal, grande Ronaldo. Luciano, vai acompanhando o canal do Gui. Se puder, faça a mentoria. Você será uma expert em ações, saberá identificar boas empresas, fortes geradoras de lucro e de dividendos. Bons preços. Muito obrigado, Ronaldo. Grande abraço para você. Então vamos lá rapidinho, dar uma olhada no que está acontecendo por esse mundo afora, né? Deixa eu trocar a tela aqui, vamos para os Estados Unidos, começando aqui pelo SP. Está começando aqui muito próximo do 0 a 0, 0,07% de alta nesse momento. Vamos ver a Nasdaq e a Bolsa da Tecnologia. Nasdaq já cai um pouco mais, né? principalmente depois dos resultados da Meta ontem, que é a dona do Facebook, do Instagram. Reportando aí uma queda importante nas suas receitas e com perspectivas de mais quedas de receitas no futuro. Então está puxando a Nasdaq para baixo. O Dow Jones, que já é um, um índice que tem uma, uma vocação mais industrial, com 0,69% de alta. Então o mercado americano hoje está doidão, está cada um apontando para um lado. Nasdaq caindo, o Dow Jones subindo e o SP de lado. É, EWZ, que é o nosso ETF negociado lá na Bolsa de Nova York, que é um fundo que tenta replicar a performance do Ibov aqui no Brasil nesse momento. No pré-market com 0,49% de alta. Vamos ver aqui o dólar que volta a subir, está trabalhando ali nas suas regiões de máxima, confirmando aqui o que o Marcelo falou para a gente: 0,32% de alta no dólar nesse momento, a 110,05 pontos. E o ouro, como era de se esperar, vindo na contramão do dólar, né? 0,23% de queda. Seguindo para o VIX, que é o índice do medo, o índice da volatilidade lá nos Estados Unidos, vem caindo em relação aos últimos dias, agora na região aqui dos 27,51. Mas, apesar disso, para a galera que está operando no intraday aí, vocês estão vendo o que está que acontecendo com o mercado. Né? Vamos lembrar que esse VIX aqui ele é um VIX que reflete o mercado norte-americano. Aqui no Brasil, nós estamos há dois dias. De, da eleição, nós estamos os dois últimos pregões da semana antes da eleição, né? E vocês estão vendo como que o mercado está sendo movimentado por conta de notícias. Então, muito Sim. cuidado, galera, que for operar no dia de hoje com foco no intraday, né Para quem é investidor, isso não faz diferença nenhuma. A gente até gosta <laughs> desse, desse tipo de volatilidade. estoque 600, né? Indo lá para a zona do euro agora é um índice formado por 600 empresas em 17 países daquela região. É a região onde os mercados já estão abertos, operando em queda aqui de 0,66, muito provavelmente impulsionada pelo resultado do Credit Suisse. Dentre as commodities, vamos dar uma olhada aqui, esse preço está errado, a commodity estava caindo forte lá no em Dalian, estava queda em torno de 4% lá em Dalian nessa manhã. Vamos aqui para o petróleo Brent, referência para Petrobras, a 94,01 cents, 0,28% de alta. E petróleo WTI, que é o West Texas, referência norte-americana, também subindo, a 88,17 cents, uma alta de 0,30%. Aí ó, ó o Rejo confirmando aí, ó. Segue fluxo de saída, caiu forte o minério de ferro, queda de 4,10% na bolsa de. Da, de Dalian, enviado especial internacional de, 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 de interior de São Paulo. Grande abraço, reis Deixa eu ver aqui o J Chagas. Então vale entrar comprado no dólar, Depois ele vai subir aqui também. Não é uma recomendação minha. Deixar bem claro que não é recomendação minha. Eu não faço recomendação nenhuma de nada aqui nesse canal. O Eric Petrone, bom dia meu amigo. Seguindo aqui. Para o Hanseng, que já fechou lá, fechou em alta de 0,72%, e Hong Kong, que guarda uma correlação maior com o nosso Ibov aqui subiu hoje 1,60%. Voltando aqui para o Brasil, é, os destaques. Foi o Ibov ontem, que caiu 1,62, fechando a 112,763. Mini índice a 115,250, uma queda de 0,77. Mini dólar a 5,389, uma alta de 1,27%. É, vamos lá. Fechamento 26 do 10. Ações. Maiores altas. A WEG, a SLC Agrícola e a Vale, os destaques de baixa com a local web Magalu e positivo lembrando que terminando aqui a gente vai lá para o Clube do Milhão onde a gente fica lá todos os dias por mais uma hora com os alunos lá ensinando a como estudar o sites de RI onde a gente aprofunda lá efetivamente a gente aprofunda nas análises das empresas e deixo o convite aqui para todos vocês que quiserem compartilhar que quiserem estar presentes lá no Clube do Milhão junto com a gente compartilhando desses conhecimentos serão muito bem-vindos até porque minha equipe de marketing conseguiu criar um pacote promocional para quem quer experimentar o Clube do Milhão. O Clube do Milhão é uma assinatura anual. Eu vou entrar lá não sei se eu vou gostar. Então tem a possibilidade de você entrar assinando por apenas 30 dias para experimentar. Beleza? O link está aqui na descrição do vídeo para quem quiser no, no YouTube ou no na bio no meu Instagram Ok aguardo todos vocês lá uma coisa que eu já deixo um alerta aqui é que se vocês entrarem vocês não vão querer sair não porque eu nunca vi ninguém nem aqui no Brasil e nem no mundo mostrando um estudo de empresas com o nível de profundidade que a gente faz lá no clube do Milhão e para finalizarmos que o horário já estudou há muito já, já estourou há muito tempo Vamos aqui fazer o nosso estudo das empresas, né? Empresa que vocês escolheram lá na Batalha de Ações. Para quem não sabe o que, que é isso, o que, que é Batalha de Ações, todos os dias eu posto lá nos meus stories empresas que vocês mandam de sugestões para vocês votarem e escolherem qual empresa vocês querem que eu esteja estudando aqui ao vivo com vocês. E a grande vencedora de hoje foi a Sanepar. Então vamos estar tá estudando aqui a Sanepar. Deixa eu ver que. Bob Esponja Oliveira. Fala aqui, acabei de chegar agora da fábrica. Seja muito bem-vindo, meu querido. Vamos botar aqui a Sanepar, Par. Sapri 11 já mostra de cara aqui um bom dividendo yield, mas como vocês estão cansados de saber aqui que eu falo todo dia, dividend yield não serve para absolutamente nada. Isso aqui é uma das maiores armadilhas que as pessoas caem no mercado financeiro, que é querer comprar a empresa por dividend yield. E pasmem, para meu total pavor e espanto, eu vejo até hoje pessoas é, que são consideradas referências na área financeira produzindo vídeos, produzindo postagens, produzindo educacionais recomendando que as pessoas usem o dividend yield como a principal referência na hora de escolher empresas. É, no mínimo, lamentável ficar induzindo as pessoas ao erro. Dividend Yield não serve para nada, galera. O que a gente precisa ver aqui ó, é o histórico do Dividend Yield. Não por conta do valor, mas por conta de identificar um padrão de comportamento. Então a gente vê aqui, ó, quando a gente vê a Sanepar, esse valor, por exemplo, de 6,34 é o maior valor que ela já pagou até hoje em termos de dividendo. A média dela, o histórico de pagamento de dividendos aqui, está na casa de 4,71%. E lembrando que a gente precisa ter um referencial histórico de, no mínimo, 6%. Então, essa empresa aqui já deixa a desejar em relação a isso. E vamos lembrar o seguinte. Vamos lembrar do nosso juramento aqui. Ó. Todo mundo estufa o peito, mão no coração, levanta a outra e posta a voz. Um único indicador não é suficiente para a gente colocar a empresa na nossa carteira, mas um único indicador é suficiente para a gente tirar a empresa da nossa carteira. Vocês não podem esquecer disso nunca, beleza? Então, quando a gente vê aqui uma empresa dessa pagando um, uma média histórica de, na casa dos 4,71%, a gente teria que trabalhar com um cálculo de preço teto em cima desse valor aqui, que vocês já sabem como é que faz. Pega os 4,71%. Multiplica pelo preço da empresa hoje, você vai ter uma referência histórica de quanto que a, a empresa paga em média em dinheiro, porque aqui está em percentual, e aí você divide isso por 6%, você vai achar o preço teto. Então é uma empresa que no mínimo você precisa colocar ela em stand-by, porque do jeito que está, não está valendo a pena comprar hoje, né? na data de hoje. O PL até está bom, de 4,92, está abaixo de 10, que o ideal é que esteja abaixo de 10. Dívida líquida sobre PL está ok. 0,44. O ideal é que esteja abaixo de 1. A dívida líquida sobre EBIT já, já grita um pouco mais, né? Porque o ideal é que esteja abaixo de 1,5%. Está aqui com 2,01. Isso aqui já chama um pouco mais de atenção. Está com a margem líquida boa. O ROI deixa um pouco a desejar de 13,83. Vamos ver o histórico de ROI. É, o ROI deixa um pouco desejar, até porque a média do ROI dela é, é inclusive mais baixa. Então galera, outro ponto importante que pouca gente sabe a respeito da Saneparo, deixa eu baixar aqui que vocês vão sacar que o que, que é isso aqui, ó. Ó, olha isso aqui, ó. JCP anunciado em 30, data com 30 de 6 de 2021, quando que esse JCP foi pago? 24 de 6 de 2022. Outro aqui, ó. JCP anunciado em 30 de 6 de 2020. Quando isso foi pago? 18 de 6 de 2021. É uma empresa que demora muito para pagar a sua remuneração. Então, é algo que é importante você estar consciente. Importante você estar consciente de que, se você tiver colocando essa empresa aqui na sua carteira buscando os dividendos. Você saber que a empresa vai demorar, esse dinheiro vai demorar pelo menos um ano para chegar na sua conta. Então é algo que é importante as pessoas saberem também a respeito da Sanepar. Porque às vezes você entra contando com esse dividendo e, e não sabe que a empresa tem esse nível de demora para estar tá pagando os dividendos. Mas de uma forma geral, é uma empresa que eu colocaria aqui em standby by Colocaria em standby by para ir acompanhando de longe, não, não deve ser sua, pri sua primeira prioridade. Mas vai acompanhando, vai monitorando, faz o cálculo do preço teto dela, vê, espera, obviamente, nela chegar abaixo desse preço teto aí, porque hoje ela está cara em relação ao que ela está pagando, mas é uma empresa que tem boas características, tá? Mas existem alguns detalhes que precisam ser ajustados antes de você pensar em colocar uma empresa dessa na sua carteira. E desde que você esteja confortável em ficar esperando um ano aí para receber dividendos, não é tem, tem essa questão também. Beleza? Então, galera, hoje a gente acabou, tem quase uma hora de Morning Call já, né? era para ser 30 minutos. A gente está com quase uma hora aqui já, mas eu acho sempre legal quando a gente tem essa oportunidade de bater papo com vocês, esclarecer essas dúvidas, fazer esses alertas, né? Porque eu sei que aqui, por ser um ambiente aberto, tem gente aqui que me segue há muito tempo, que está comigo desde as primeiras mentorias, e tem gente que está chegando agora. Então é importante a gente trazer essa informação, trazer essas discussões, trazer esse bate-papo, porque não tem ninguém mais na internet falando para vocês o que eu falo aqui, não tem ninguém mais. Não tem ninguém fazendo esses alertas para vocês a respeito das armadilhas do mercado financeiro como eu faço para vocês aqui todos os dias às 8 da manhã. Então é só chegar, puxa o banco, come um pãozinho de queijo, toma um cafezinho, vamos trocar aqui um dedo de prosa. Porque aqui a gente a nossa finalidade é essa: é crescer e compartilhar, ajudar cada um de vocês, no dia a dia de vocês, aí dentro da caminhada de vocês como investidores. Beleza? Muito obrigado pela presença, beijo no coração de todos e amanhã estaremos de volta aqui às 8 da manhã em ponto para o nosso Morning Call com sotaque mineiro e com gostinho de pão de queijo. Valeu, galera, forte abraço, tchau, tchau.